Sessa. Vovô, olá, Tredinguinho, é de Nessa, tá? Tá passando o buio, baba. Tá passando a TPC, Xanga, qual o buio? Então, é para resolver, só que quando nem sambo, mas ninguém TPC, né? Nem forma da Lembe, baba. Mas já para no azul lembra qual é a diferença entre alfaiate e maquinista? A diferença de alfaiate e maquinista não tem muita diferença. É de maquinista. Atende, diga a resposta de tempo. A diferença. Põe para diferença. A diferença. De maquinista. Maquinista, sim. E de maquinista leva máquina põe na linha para a máquina andar por enquanto que o alfaiate leva linha põe na máquina para cozer. Sim, é essa a diferença. Apesar que todos trabalham com máquina, mas tem uma diferença. Diferente. Tem uma máquina pesada, tem máquina sim. Ah, quando não é só maninho, quando a Winnie Boy busca cópia, quando a funda manual é para me chumar na mão, ainda tem a boa. Agora, eu vou mais funcionar vencendo, não tira alguma coisa. Não, para mexer. Máscara? Uma passada de vovô máscara? Contempla ele o canicídio para. O Kufa Pinolongani? Sim. Contempla ele o canicídio praticado com as feiras borrachosas do invículo envelhecido. Não funda mesmo? Contempla ele o canicídio praticado com as feiras borrachosas do invículo envelhecido. Não funda mesmo? Logo essa que tu merece. Deixa, nunca vou essa na panguinha. Então, ninguém já que o vovô passa com esse cigarro. Ninguém tira depe cigarro, vem gás, pode ver esse. Aí não cabe esse cigarro na dinheiro, não. Nunca falou com o panguinha sabendo. Um comboio elétrico saía de norte para sul, o vento batia este para oeste, onde ia o fumo do comboio. Lá, tá vendo? Tá bom, pedinho, até mangane puta na cara inteligente em sala. Fora de soldado, seis soldados romanos, mais 100 por extenso, menos de um traço, mais metade da província de Tete. Qual era o nome do comandante no exército? Isso é, bebe em diamante.